as meninas estão perguntando naquele grupo lá, ah, tá o osso aqui, não dá pra nem. É, não, é por isso que eu vim mais gente, porque enquanto ela tá transmitindo ao vivo, eu tô tirando foto e a turma tá tomando. Segundos fora.
falando dos pós. Não, quem tá aqui de nós? Gastinha. O campeão da 11ª luta do Tepoco de Muay Thai, do Cone Vermelho, Carlos Henrique. Só uma observação, pessoal, nas regras amadoras, tá? Quando há 3 interrupções por sangramento, tem que parar a luta, beleza?